sem floresta, eu vejo que o mundo passa um grande desafio pela mudança de clima. E se vai existir mudança de clima, como é que a terra vai produzir? Se a terra não produzir, como é que os seres humanos vão viver se não tiver produção? Se a terra não conseguir produzir suficientemente para sustentar esse milhão de pessoas no mundo. Eu não sei qual será o futuro do nosso povo, né? Terra está machucada, floresta está machucada, né? E hoje, aqui na Amazônia, ainda tem pouca floresta a ser preservada. Aqui na Amazônia, a gente precisa... Nós, população brasileira, precisa conscientizar e cobrar do nosso governo a responsabilidade de manter essa floresta como patrimônio da humanidade. O Brasil não precisa mais desmatar nenhum centímetro da floresta. O espaço desmatado já é um espaço suficiente para produzir, a sustentar economicamente o nosso país. Estamos no século XXI. Temos melhores ferramentas que podem ajudar a levar isso sem a gente trazer um impacto ambiental e social muito grande para a gente desenvolver um país igual ao nosso. Cada vez mais adquirir o conhecimento que pode inovar, fazer um desenvolvimento sustentável e responsável para que o nosso país seja desenvolvido ao bem comum de todos. Milhões de pessoas aqui na Amazônia dependem da floresta para sobreviver.